Olá, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Hoje eu tô iniciando mais um vídeo aqui no meu canal, tá bom? Vai ser um vlog, mas vamos estar indo lá pro sítio do vô do meu esposo e eu vou levar vocês comigo, então bora lá! Levando essa bolsinha aqui com uma pecinha de roupa amarela e sua blusa de frio, e o chinelinho dela. E eu tô com essa roupinha aqui, ó. Tô com essa sainha, lindinha, né, gente? Com essa blusinha aqui e uma blusinha de frio jeans. E é isso, meus amores. Bora lá comigo. Aí vai a minha sogra, vai minha cunhada, a avó do meu esposo. E eu tô fechando a casa, meu esposo tá lá na frente. E é isso, meus amores. Bora. Espero que vocês gostem, tá bom? Bora lá comigo. Chegamos no sítio. É. Olha essa carne que engraçada, gente. É contrafilé, né? Só que com osso. Esqueci o nome. Quê? Esqueci o nome que fala. Entendi. Marília está lá brincando. Marília está lá dentro, eu acho. Vai ter. Eu quero um pedaço, hein? Eu quero um pedaço, quero um pedaço. Vamos botar pra dentro do pratinho. Qual a seleção? Isso. Olha o que acabou de assar. Olha o que eles estão fazendo. Um balanço, meu Deus. Vai, Pedro, vai. O de volta precisa da madeira primeiro. É perigoso, cuidado aqui, ó. Eu sei dele. Isso aí tá ferrado. Que lindo. Oi, amor. Você quer ir? Espera um pouquinho, tá? Eu tô rindo. Ó. Eu tô com Já comemos churrasco. Agora você tá aqui de boa. Vamos fazer. Né, Maria? Ih, vai ficar bom. Vou sair. Mãe, Oi. vou sair esse cara. Ah, é? Ali outro. Aí tem um pra você. Olha, Vamos olha ver isso fazendo. aqui, pato. Olha. Tu tá brincando? Um pra você aqui. Minha sogra lá, ó. Olha só um pra você aqui. Olha que lindo, gente. Aqui. Você. Tozinho, né? Aumentou o som. Não, Pedro. Vai tá friozinho. Tinho. Vai. Tu tá maluco, bebê? Moço, não arrebenta, não? Ô, Ni, olha, Ni. Cadê a tia Lu? Mostrar pra ela. Gente. Você tá rindo? Vem, só se sentar aqui. Quer ir, Alice? Só sentar aqui, não cai não. O bicho já Senta foi. aqui. O bulho foi. Senta aí. É verdade. Ah, senta aqui. Ela tá com medo. Vai. Vai. Vai com medo. Eu e nesse tamanho. Vamos. Bruno, segura, hein? Olha, ela foi! Minha bugleira. Eu acho que já. Tem medo de vocês machucar naquilo ali, ó. É verdade, essas galinhas, né? É. Por que a gente não tira aquilo lá? Eu vou tirar isso daqui. Não tem como não. Aqui tem como vocês ir em pé. O pé tá maluco, gente. Tá entendi. Tá bem. Eu tenho medo, papai. Pera, Branquela. Pera, Branquela. Mãe, melhor tirar esse medo. Vai. Ai, minha rainha. Mãe, Tá. eu não vou ir com esse neném e pensei em mamãe. Lembro. Eu vou ir com esse neném. Nossa! Vamos lá. Que sorrisão! Cadê o sorriso, Maria? Ó, tá saindo sol. Em vez de ser pneu em pé, faz pneu deitado com a tábua. Vem ver, perdeu esse momento. Ai, Gabriel, Vamos lá em cima agora. Ah, não dá pra dar zoom assim. Vamos lá no passo agora, né, filha? Mãe, eu posso ficar aquilo? O quê? Aquilo ali? Depois, tá? Mãe,
É, Pedro. Ai. Calma aí, opa. Não, a pessoa de rasteirinha subindo, lindo, né? Vai levar um tombo aqui, deixa eu tirar. Não, foto bonita, ó. Pô, dá mesmo? Que lindo. Não, sério, gente. Nós temos que tirar uma pulando da pedra, tá? Ó, Fazer um videozinho, é muito legal, ó. Mãe, aí pega. é mesmo. Ó. É, na hora de descer uns passos aí. Vamos, gente. Ai, não, eu estou com machado. Gente, que lindo. Nossa. Vem, já tá até aí. Ô, Dinho, essa nuvem parece uma onda. Vem, irmã. Vai logo, vem na trilha aqui. Os boi olhando. Vai com o boi correndo atrás de nós. A cobra vai me comer hoje. Ele tem medo. Ui. Tia. Ô, mãe, vai ficar branca não. Dá uma chamada dela, tia. A picanha já tem pra janta. Ração hoje. Vamos no rolê. Pô. Tá aí, ó. E tem eu. Sai subindo toda hora. Ai. Na nuca. Aqui é bonito, hein? Aqui, ó. Aqui é Que é lindo. É mesmo. Esperando uma... Mãe, me ajuda. Tem a foto pulando. Nossa, Quer? não pega o pé, não? Onde nós está, gente? Olha, olha, olha. Na altura. mas cheguemos. É, ó. Peraí. Olha, ô, vem cá, Dindinho. Amor, vem cá. Vai, A já. foto nossa fica linda, ó. Pô, vamos tirar ali, peraí. Não. Peraí, descer. Não, não. Vamos sim. Não vou. Vamos. Uma árvore ali pra nós fazer fogo aí embaixo. Tiramos altas fotos lindas, lindas. Vocês vão amar. Vocês vão amar. Vamos de lá pra árvore, mãe. Manda a Teca sentar aí. O preto. Oi. Tá, vem aqui, Teca. Tira uma foto. Não, estão indo pegar a Lena em cima, a Maria Alice ali. Olha que paisagem linda, gente. Perfeito. Aqui não tem cocô não, ó. Só aqui. Olha esse buraco, gente, engraçado. Cansei. Não, nunca vi. O quê? Aqui, ó, não quer mandar? Começa. Eu quero, mamãe. Sogra, só tá bom já. Você, bom, a filhinha. Tá, acho que tá, tá? Esse lado não, né? Puxa, você consegue puxar essa mãozinha? Claro que não, é quente. Usaram que nós... que eu quero minha mão. Já se viu só? Oxi, primeiro. Olha, gente, o milho. Quem gosta de milho assado? O esposo lá, ó. A imagem agora pode ficar ruim, né, ó. Olha se tá tudo rosa. Eu tô aqui. Com milhinho. E porque a gente vai embora, eu não queria dormir aqui. Alguns vão dormir aqui. A minha sogra não, vai descer com nós e minha cunhada também. E é isso. Aí amanhã tem que vir poder arrumar Vem, bem. sandeiro aqui. Vida melhor não tem. Cabe eu, hein, filho? Eu sou magrela, não. Tamanho disso aí. Cabe aqui. Cabe, oxi. Aí, qualquer coisa, se você subir amanhã, você me dá um toque e eu venho com você. Olha, gente, agora tá. Ou você manda mensagem. Tira o carrinho, Pedro, daí. Tira o carrinho daí. Fica feio, é. Olha, gente, fogueirão. Eu vou pegar lá. À noite já. Você vai fazer mal, gente. Tá bom. Fazer mal se você ficar pertinho. Ela vai Delícia. dormir com a Teca? Tá. Tá bom, Mimi. Ela tá gritando lá dentro. Tchau. Olha ela, toda com vida. Eu tô ali vendo. Daqui a pouco o papai dela brota aí. Bota É ruim, você vai ver. Daqui a pouco tá quanto? Tá bom.
Vai. Oxe, vai, amor. Ah, viu, Maria? Tô gravando. Acabou. E você valeu a pena. Falou de uma alma. Tira toda a minha explicação. Vai nos separando. Vai levando. Filha, eu te amo. Não acostumada É maneiro pra jogar amanhã, tá? eternamente. Só vai vir amanhã? Você tem que esquecer uma pessoa? Oi, gente. Eu falei que nós ia descer, né? A gente acabou dormindo aqui. Eu fui lá embaixo com meu esposo sozinha buscar nossas roupas, nossas coisas. E agora a gente tá aqui. Ó, Alice, sai, filha. Já tomou banho. Para com isso. Colocou o pijaminha dela pra deitar já. E a lua tá bonita. E a nuvem cobriu, gente. Você viu que eu mostrei pra vocês, né? A gente vai dormir aqui na minha sogra. Só eu e meu esposo, né? O resto vão dormir na casa da avó do meu esposo. E é isso, gente. Olha ela como ela tá bonita. Eu queria subir naquela preta. É, mas agora você vai dormir, você vai ficar se sujando, né? Meu amor tá vindo ali. É isso, papai. Olha quem tá aqui. Meu Deus. O meu escalão Uhum. Vai ficar aqui, tá? é pra te brincar. Gente, que ele é escalão pra cair, tá? Mas azedo. Bom dia, meus amores. Como vocês estão? Eu acabei de acordar. Literalmente, eu acabei de acordar. Tá um sol lindo. Tá um frio. Pra você ter noção, hoje tá mais frio do que ontem. A Alice tá dormindo ainda. Tá um tiquinho assim, ó, dormindo. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó, gente. Tá um frio. Vai ficar aí até... Mas tá um sol lindo, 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 lindo. Eu vou lá tomar um café agora. Deixa eu mostrar pra vocês. Lá no rosto também. Olha esse solzão, gente. Que lindo que tá. Tá lindo, lindo, lindo. Meus amores, vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom? Eu vou começar o outro aqui mesmo. Então vou finalizar esse, que não vai ficar muito grande pra vocês. Mas espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. E um super beijão, meus amores. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.